Tem certeza que é aqui? A garota disse que era aqui. Lembro. Quem esteve aqui não deixou nenhuma pista. Nada. Ela estava assustada. Lembro. Será que ela não se enganou, não? É. Talvez. Um mês depois. Orfanato St. Mary. Oi, eu sou a Ana. Você é a Lucy, não é? Foi o que a madre me disse. Quer brincar de alguma coisa? Tá bom. Lucy, não tem ninguém aqui. Calma, tá tudo bem, ninguém vai te machucar. Irmãs, por favor, ajuda-me aqui. Monstros não existem. Oi. Eu peguei na cozinha enquanto a irmã Raquel tava rezando. Tá quentinho. As freiras disseram que você é uma grande amiga da Lucy. Ela já te contou alguma coisa sobre... sobre as pessoas que a machucaram? Não. E você e a Lucy conversam sobre o que, Ana? Tá tudo bem, filha. Fale pra ele. Ela fala bastante sobre os monstros. Ela disse que eles ainda estão lá. Monstros. E a Lucy já te falou como são esses monstros?
Não vou deixar ninguém te machucar. Acredita, né? Acredita no que a Lucy te contou sobre os monstros? Eu não sei. 10 anos depois. Fazer hoje? Ah, eu quero que arrumem os quartos antes de saírem. Eu vou sair com a Kate daqui a uma hora. Tá, mas eu vi o seu quarto e é melhor avisá-la que vai se atrasar e atrasar muito. Ah. Achei que ela tinha terminado. Ninguém termina comigo. Acho que a Kate não sabe disso. Nem o cara que tava com a língua dentro da boca dela ontem. Para de falar merda. Ei! Ele sempre fala isso. Mas ele nunca falou na minha frente. O que ele nunca falou na sua frente? O Brian disse que eu falo merda. Ah, acho que ele tem razão. Brian, depois de comer, eu vou precisar da sua ajuda no porão. Tenho que arrumar meu quarto. Então, assim que acabar. Não é a vez da Nicole, você sempre protege ela. É porque eu gosto mais dela.
Alô? Ana, achei eles. E quero que veja eles também. Preciso de você, Ana. Onde você tá? Eu não tive escolha. Lucy, o que você fez? O que tinha que ser feito. Eu disse que eram eles. Não, não, não. Você disse que era pra eu ver eles e que a gente ia chamar a polícia. A polícia? A polícia não acredita na gente. Você sabe disso. Eles não ligam pra isso. Ninguém mais liga pra isso. Só a gente se importa. Eu quero te mostrar. Viu ele? O rosto dele mudou um pouco com o tempo, mas os olhos. Eu conheço esses olhos. É ele, Ana. E ela? Faz muito tempo. Você não sabe. Não dá pra ter certeza. Eu tenho. Não certeza suficiente pra fazer. São eles. Eles sabiam. Quem? Os filhos. Tem mais? Uma menina. Ai, meu Deus. Eles sabiam o que os pais faziam. Ana também tinham culpa. Não, não, não. Eles... Ana, tem que acreditar em mim. Tem que acreditar em mim, por não. favor. Ana! Ana! Por favor, por favor. Por favor, acredita. Eu sinto muito. Eu não posso mais te ajudar, desculpa. Ana, por favor. Ana. Ana.
Vos dou um mandamento: amai-vos uns aos outros. Não tratem um estranho com desdém. Levem sempre um bom sermão em vossos corações. Nada. Deus, se não me deixa, nós ficamos. Vou deixar. Promete. Prometo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Lucy, vem, nós temos que ir. Devia ter visto o rosto dele quando me viu. Ele também me reconheceu, deu pra ver nos olhos dele. Vamos, Lucy, antes que alguém chegue. Eu não consigo te ajudar aqui. Eu tenho que te levar num médico bem longe desse lugar. Precisamos sumir com os corpos. Deixar a casa como estava. Nós não temos tempo. É o único jeito de me deixar em paz. E eles precisam sumir, sumir como se nunca tivessem existido. E aí eu vou ficar em paz. Entrou na minha cela e disse como eu era perfeita. Ele me disse que eu era tudo o que eles estavam esperando. Ah!
vou pegar os outros. Por que você não deixa eles lá? Já falei pra você. Tenho que fazer isso. É o único jeito de eu viver em paz. Lucy! Você nunca acreditou em mim. E acha que eu sou louca. Como todos os médicos. Eu achei que se eu te mostrasse o rosto deles, você me amaria de novo. Thank you.
Agora. Chega. Por favor. Já chega. Por favor.
para os Petersons. Desculpa não poder atender, é que estamos fazendo algo mais importante.
favor. Não me machuca, não me machuca, por favor. Não, eu não vou. Eu preciso da chave. Espera, espera, não, não, por favor, por favor, não me deixa, não, não me vou, deixa. Eu não vou, eu não vou, eu prometo. Não, por favor, por não, favor, não, deixa, não me vou. Deixa. Chegar no meu carro. Não, não. A gente está quase lá. Rápido.
Qual é seu nome? Ana. O que faz aqui, Ana? Cadê o Dr. Peterson? Ele está morto. E a família dele? Você os matou? Não devia estar aqui, Ana. Você os matou? Não. E a sua amiga? Quem é você? Qual é o nome dela? Eu chamei a polícia, eles já vão chegar. Se quiser viver. Ah!
comigo se quiser viver. Eu vou te dar outro choque, ou talvez mais duas. Então, se não abrir agora, você vai morrer. Vamos? Abre. Vamos, abre os olhos. Por favor. Vai dar tudo certo, Lucy. Está quase acabando. Mais uma fase e todo o seu sofrimento vai terminar. Estou feliz que tenha voltado para nós. Vai dar tudo certo, querida. Olá de novo, Ana. Socorro!
Não podem te ouvir. Não que faça diferença. Ele sabe que você está aqui. O que eu disse sobre chamar a polícia era verdade. Eu chamei. Ah, eu sei. Foi a sua brilhante ligação para a polícia que nos trouxe aqui. Isso e a sua expulsão lá embaixo para ver a Sam. Todas as ligações passam pelo nosso sistema. Sem a sua, nós acharíamos que o trabalho do doutor com a Sam estava indo muito bem. Então, eu lhe agradeço muito. Sem você, nós nunca teríamos a nossa Lucy de volta. Eu não dei ela para você. É claro que deu. O que você quer com ela? O dom dela, é claro. Foi o que a manteve viva durante o trabalho dos doutores quando ela era criança. Foi o que deu a ela força para passar todos esses anos procurando por ele. A Lucy é diferente, é claro. Mas você já sabia disso, não é, Ana? Você estava pronta para morrer hoje na sua cela em vez de aguentar mais alguma tortura. Mas a Lucy é diferente, mais forte. Ela pode suportar o que mataria nós duas. Fisicamente, é claro. Porque mentalmente, bom, os monstros existem. Eles entraram pelas feridas que o Dr. Peterson abriu. Ela é especial. É fácil criar uma vítima. Você tranca uma pessoa no escuro e ela começa a sofrer. E você alimenta esse sofrimento aos poucos com precisão para que ele dure. Esse sofrimento passa por várias fases, o que causa o trauma. E essas feridas se abrem. A Lucy já viu coisas que não existem. Algo que queira machucar. Elas são vítimas. E como você e eu, elas alcançam o limite. Mártires. Eles vão muito além. São tão raros. Tão extraordinários. Os mártires sobrevivem à dor. A tortura como a nossa luz e se recusam a morrer. Os mártires suportam os maiores pecados do mundo até que se entregam à dor e transcendem o seu próprio ser. Você precisa se tratar e quando a polícia chegar... Não fale sobre algo que você não entende. Com o dado de Lunche, 1912, essa mulher foi acusada de roubar comida e foi punida. Essa foto foi tirada quando ela ainda estava viva. Olha os olhos dela. Juliette Doucier, 1945. Ela era uma comerciante que dormiu com um alemão. Na época, os franceses não gostaram e ela pagou por isso. Os olhos continuaram vivos. Birmingham, 1960. Uma mulher com câncer em fase terminal sem o uso de morfina. Ela foi considerada morta mais de uma vez. E ainda assim... se recusava a morrer. Outra vez, esses olhos. Todas as fotos foram tiradas com elas vivas. Todas viram algo em seus momentos finais. Nós estamos recriando isso. Estamos tão perto. É isso que queremos com a luz. E com os outros poucos que temos. Não sinta-se mal por ela. Ela vai ficar bem. Não, não, não faz isso! Não! Não, para! Para! Preciso olhar além da dor, além da forma humana. Ver o que tem nos olhos dela, ver o que ela vê. Para um outro lugar depois da vida, que está nos esperando. Então é isso que vocês querem? Foi
para isso que torturaram e mataram pessoas por anos. Não é tortura quando é para um bem maior. Estamos aprimorando o dom dela, expandindo o conhecimento. E essas pessoas vêm aqui para assistir? Elas só estão procurando pela resposta do grande mistério da raça humana. Todos estamos. Então você mata só para entreter? Eu sacrifico por conhecimento. Por que está me mostrando isso? Eu queria que seguisse seu caminho em paz. É um agradecimento por ter trazido a Lucy para o lugar onde ela pertence. Infelizmente, você não tem o mesmo dom. Não! Não! Enterre-a com a família e faça os preparativos finais com a Lucy. Yeah.
Tem que ser ela. Tem que ser.
Senhor, nos alegramos com o sofrimento da sua filha, porque através de sua dor nós conheceremos o mistério do Senhor. Através... Sai de perto dela! Tire ela daí! Lucy! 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 Ela chegou lá. Ela veio, eu tenho certeza. Desce ela! Isso vai estragar esse momento. Desce agora! Vai deixar ela no vinho? Fica longe dela! Toda a dor dela será desperdiçada. Ela tem a resposta que o mundo lutou tanto para descobrir. Cala a boca! Que destruiu civilizações. Por favor, não desperdice. Pra onde você for.